15 a 30. Tô de rolê, vou rasgando a avenida, filmando o movimento, rua movimentada, sentido norte. A minha crew invade a área, não vem canalha. A 5 aqui segue sem falha, 13 anos depois, os manos de barba na cara. Deus do céu, quem diria, eu chefe de dois belero, galho, white beats na batida. Locomotiva drão aqui segue sem freio, armada de rima pra trocar nos tiroteio. Casco! É nóis, mano, tio Chicão aí, ó. Tamo junto. Fazinho novo. E agora os manos vão fazer um corte de buscar umas passagens aí pra ir descer com o RS. Campeonato de skate pro Rabiris voltar com R$1.000 pra nós gastar semana que vem. Isso, diz o Chicão, né? O Chicão não vai poder colar, que ele vai falar. Vai ir pra um show aí domingo. Domingo agora, dia 17, Praça das Figueiras, Camboriú. E é isso, mano. Vai estar aí representando nós, né, mano? E é isso. Vou colar lá, tem as passagens. Ô de casa! Bom dia pro senhor. Queria duas passagens pro Rio Grande do Sul, Cruz Alta. Que horas? A hora que tiver. Só tem às 8. Às 8? Pode ser, pode ser, pode ser. Identidade, por favor. Isso. Tá aí. Obrigado, um momento. Dinheiro ou cartão? Pode ser no dinheiro mesmo. Então me dá? Ah, tá. Tá aí. Obrigado. Um momento, né, pra mim. Sua identidade. Ah, obrigado. Suas passagens. Ah, obrigado. E meu troco? Tá aí, vagabundo. É, obrigado. Valeu aí, cara. Boa viagem. Muito obrigado. Tchau. Aí, então, rapaziada, comprei uma passagem ali. Tudo certinho. Free vazou, agora eu tô chegando aqui no trampo pra finalizar uns trampos. E depois, o que vai acontecer? Nós vamos colar lá na plaza. Vai rolar uma sessão de skate. E é isso aí. Compramos as passagens. Vamos lá pra Cruz Alta. Vai ter evento da loja Outfitter. Amanhã. Tamo indo. Próximo de casa. Depois desse daqui, então. Diretamente no evento da loja. É isso. Direto lá agora. Lá na plaza. Um skate. Foi. Casa, caralho. Aí, ó. Filmmaker. Flex. Gui. E Joe. Vai rolar mais um de casa aí, ó. Estamos tudo suado, já andando faz uma cota. Só começando. Mas vamos começar a registrar agora. Demorou. Aí o freio aí, ó. Plau. Represente na imagem. Opa, foi mal aí, mano. É nóis, mais um de casa aí na plaza. Limpar aqui que tá sujo. E é isso, começou a sessão, foi. Casa, caralho, é o Gui, mano. De casa. Certa? Ô louco, mano. Aí. Lancei umas aí. Rapaziada, também vou deixar o freio descansar um pouco. Ó, ó. Vou deixar o freio descansar um pouco. E lançar umas também. E vou filmar um pouco aqui. Ó, o girafales. De novo agora. Ainda não? Play.
Caralho, moleque, voltou mesmo. Agora eu vou dormir feliz e agora caralho, eu vou pro bar. Caralho, mano, muito foda. De casa totalmente. De casa, cara. Pô, isso aí, ó. Dá uma olhada aqui. Não sei qual que é o bug que tá dando. Ó, vou apertar pra filmar. Não, tá dando de terminar aí, ó, de casa. Tô tentando, mas se não der, já era. Ó, tô filmando. O que, maluco? Tá, chega. Acabou, mano. E acabou essa semana aqui, ó, do Rio Flip de Front. É isso aí, velho. Falei sobre o Rio Flip de Front. Ah, o Flip de Front foi a minha inspiração que eu tive no Andrew Reynolds. Ele dá flip de front, tá ligado? Só que eu me inspirei no, na jogada. Esse tá flip de front na base é muito naipe, né, mano? Pode crer, mano. Em Williams, velho. E foi isso, mano. Encerramos. Sim, cara. Valeu, me despeço. Boa noite aí. Foi prazer. Foi prazer. Então bota a mão na tela. Fala, pô. Valeu, pô.